Hoje é o sexto dia que estamos no acampamento. Está amanhecendo. Agora deve ser umas 6 e pouco por aí. Vou mostrar agora como ficou o nosso acampamento diferente. Uma caixa d'água que a gente usa para tomar banho. Lá é o fundo. Agora aqui que modificamos. Nosso acampamento é mais seguro agora. Vou dar a volta. É o fogãozinho. Térmica, a gente fez uma espécie de uma gaiola para ventilação lá dentro, apesar do teto estar aberto. O nascer do sol aqui. Nós vamos entrar aqui na nossa porta do acampamento. Aqui dentro da barraca. A gente põe essa porta aqui, bem aqui nessa entrada, né? Quando a gente vai dormir, a gente põe a porta aqui. A casa que a gente está fazendo. Vou lá mostrar. Aqui é o banheiro. Aqui é a cozinha. E aqui vai ser um quarto. Quarto maior, né? Vou mostrar de novo. Virar o celular para ter uma divisão. E aí nós já estamos aterrando.